Boa noite. Vou mostrar a forma do lenço com dois lenços, duas cores. Bom, este lenço de seda parece que precisa de passar a ferro, mas pronto. Bom, as quatro escadas com duas cores é. Bom, põe-se triângulo. Preferência com esta parte para baixo, para não se ver, né? Vou pôr de parte e fazer o mesmo aqui, né? Agora há que decidir qual é que vai ficar por baixo e por cima. Portanto, vai ser assim, porque é melhor. Bom, mais ou menos em ângulo. Este fica mais ou menos no meio, né? Aqui no meio, mais ou menos, deixa eu ver, ficar ali no meio, mais ou menos, não é? Com algum ângulo, não é? Simples não. Depois ir à outra ponta, fazer onde der, não é? Praticamente. Também um bocado em ângulo, que é para se ver aqui. Claro que depois pode-se ajustar como se quiser. Depois outra ponta, também mais ou menos em ângulo, um angulozito. Depois divide aqui. Depois aqui pode-se separar o que não se conseguiu ali, né? Arranja-se melhorzinho, que é para como se quiser, né? Mas pronto, fica assim mais ou menos assim. Agora põe na posição que se quer, com a ponta como se quer, que é mais ou menos isto. Depois é só fazer aquela dobragem, né? Mais ou menos, acho que é mais ou menos aqui. Para o meu bolso parece que é esta medida, é a medida do meu punho. Depois, conforme a profundidade do bolso, pôr aqui por baixo, não é? E se esconder o excesso por trás, não é? E depois vai para o bolso, não é? Fica mais ou menos assim, como se quiser. Está ao gosto, não é? Está ao gosto. Claro, conforme a profundidade do próprio bolso, é e a largura do bolso, não é? Eu já fiz a equivalência mais ou menos pelo punho, que é a largura do bolso que eu tenho do casaco. Por isso dá perfeitamente assim. Depois é só pôr no bolso e ficar esta parte só à vista. Ou então posso pôr mais assim para ficar mais assim. Mas por isso também tenho que dobrar aqui. Mas pronto. É praticamente assim. Com duas cores. E praticamente é 4 graus isto, mas pronto. Tem aqui 1, 2, 3, 4, exato. No outro era praticamente 3, né? Que apareceu 3. 3 graus, mas pronto. Este é o 4 graus. Com falta de tradução melhor, que está do inglês para coisa. Mas pronto. E é assim que se faz este. Obrigado. Podem subscrever o meu canal para mais vídeos sobre vários temas. Muito obrigado.